O primeiro anúncio feito pelo governador foi o pagamento do auxílio alimentação a todos os servidores da área de educação. Que... Na educação não tem o teto de 5 mil reais. Todos na educação vão receber o auxílio alimentação. Junto a isso, eu terei a honra de, como governador do estado, ser o primeiro governador, depois de 20 anos, a nomear um professor terceiro nível. Eles saem de 1.790, que é o que um professor nível 3, que a gente chama nível 3 no Brasil, mas aqui vocês falam especialista. É o professor que tem graduação e pós-graduação. Ele é contratado hoje por R$ 1.790, ele vai passar a ser contratado pelo valor do piso, que é R$ 2.400 e alguma coisa. Fátima Gavioli ainda falou das críticas que vem recebendo sobre o fechamento de algumas escolas. Eu estou unindo as escolas. Vocês devem estar acompanhando. Inclusive, alguns de vocês falam que eu estou fechando escolas. Eu quero aproveitar para corrigir. Eu estou unindo escolas. Eu pego uma escola com 40 alunos, outra com 110, outra com 230 e transformo numa única escola num raio de 2 quilômetros de distância. Isso é economia. O governador também encaminhou à Assembleia Legislativa do Estado o projeto de lei de reestruturação da Polícia Militar, Bombeiros, Polícia Civil e Agentes pen. Do projeto, há uma previsão do fim do soldado de terceira classe da PM e a equiparação salarial. Nós estamos reformando toda a legislação para que essas categorias sejam extintas e, como tal, possamos dar a eles um salário digno, compatível com o trabalho que eles exercem para dar segurança à população do estado de Goiás. É mais uma vez a reiteração por parte do governador da prioridade que ele está dando para a segurança pública do estado de Goiás. Sobre o pagamento dos salários atrasados de dezembro, o secretário de governo disse que a posição do governador continua sendo a mesma do parcelamento. O secretário pediu mais uma vez compreensão aos servidores. O governo, de, sob o comando de Ronaldo Caiado, ele trabalha com. Uh, Aquilo que pode ser feito com todos os esforços né, que precisam ser feitos para a solução do problema, mas que efetivamente vai ser cumprido.